O Remo está de volta à Série B do Campeonato Brasileiro. Ao vencer o Paysandu, o Remo conquistou o tão sonhado acesso. O Paysandu, mesmo perdendo, depende só de si para que tenhamos então uma conquista dupla. Segundo Guerra, aqui no NESF, está no ar. O Clube do Remo está de volta à elite do futebol brasileiro. Sim, à elite! Porque, se nós considerarmos hoje a força e o prestígio da Série B do Campeonato Brasileiro, nós temos todas as condições de dizer que os 40 melhores clubes do Brasil pertencem à elite do nosso futebol. O Leão Azul está na segunda divisão, vai disputar o Campeonato Brasileiro da Série B de 2021. O Remo venceu o Clássico, venceu mais uma vez o Paysandu nesta segunda etapa. Foram dois jogos e duas vitórias, seis pontos conquistados. No jogo deste domingo, um começo muito estudado das duas equipes. Depois, o Remo se fortaleceu, cresceu na partida e teve as melhores oportunidades do primeiro tempo. Numa falta, em jogada ensaiada, a cobrança curta do Marlon, o chute forte do g o goleiro Paulo Ricardo bateu roupa, rebateu a bola para frente e o Salatiel, muito esperto, chegou e bateu seco no canto rasteiro, fazendo o um único gol do jogo. O Leão Azul, depois de fazer 1 um a 0 teve até outras oportunidades, mas o Paysandu também se atirou para o jogo. E no último lance da primeira etapa, o Nicolas cabeceou, a bola já havia passado do Vinícius, mas eis que Lucas Siqueira, um dos grandes nomes do Leão nesta temporada, salvou em cima da linha. É bom lembrar, Paulo Bonamigo optou por Fredson e Jansen, tirando Mimica do jogo com a explicação plausível do técnico Paulo Bonamigo precisava de dois jogadores altos e bons cabeceadores para neutralizar a principal jogada ofensiva do Paysandu deu certo Brigatti por seu turno não tendo Tony, ele optou por Perema como lateral direito e não foi bem sucedido nessa escolha. O Paysandu teve dificuldades de articulação, de arrumação e de postura defensiva e acabou permitindo ao Clube do Remo esse domínio, de certa forma, no primeiro tempo. Na segunda etapa, o Paysandu voltou melhor, empurrou um pouco o Remo para o seu campo de defesa. O Remo aceitou esta forma de jogar e aí surgiu quem o melhor goleiro da Série C. Vinícius, com a sua experiência, com a sua segurança, com a sua tranquilidade, fez grandes defesas e garantiu a vitória azulina. 1 a 0 para o Clube do Remo, num jogo que foi movimentado, que teve lances especiais, que teve emoção até o final. Uma vitória importantíssima. E com o um empate entre Londrina e Piranga, o Remo garantiu matematicamente com uma rodada de antecedência a sua subida, a sua chegada de volta à Série B. Desde 2007 o Remo não disputa o Campeonato Brasileiro da Segunda Divisão e estará presente no ano de 2021. O Remo precisa de um ponto para ser o primeiro colocado e decidir o título, mas o que importa é que o Remo já está na Série B. Se vai ser o finalista, se vai ser o campeão da Série C, é um outro passo, é um outro caminho. É um outro objetivo. O Leão Azul festeja com Paulo Bonamigo, com os jogadores, com a diretoria, um trabalho de pacificação, de unidade, de convergência, trazendo os resultados. A verdade é a seguinte, a bola não entra por acaso. O Remo se reconstruiu, se reestruturou e está colhendo os frutos merecidos por esta campanha que foi linear, foi equilibrada. O Remo Poucas vezes esteve fora de zona de classificação, na primeira e nesta segunda etapa. Então o Leão Azul chega credenciado. E o Paysandu, o que tem que fazer nesta semana decisiva? Para não depender de ninguém, precisa vencer o jogo contra o Ipiranga. Mas vai ser um drama, vai ser um jogo difícil, porque o Ipiranga tem chance. É bom lembrar: o Ipiranga, que parecia fora de combate, se vencer o jogo do Paysandu, e o Londrina não vencer o clube do Remo, o Ipiranga sobe. O Ipiranga garante o segundo lugar. O Paysandu pode subir com empate, desde que o Londrina não vença o Clube do Remo. Agora, o que garante a subida do Paysandu, independentemente de qualquer outro resultado, é a vitória contra a equipe gaúcha. O jogo vai ser difícil, dramático, o Ipiranga é um time ajustado. O Paysandu terá todas as peças, possivelmente até o Showa, que tem feito muita falta nesta reta decisiva da Série C, mas a tendência é que ele possa atuar no sábado. Os dois jogos serão no mesmo horário, às 17 horas, e vai sobrar emoção nesta rodada final do Campeonato Brasileiro da Série C, neste grupo D. Leão conseguiu o acesso, Papão ainda depende só de si. Será que vamos fechar a temporada com esta conquista dupla? Com esta festa dobrada, vamos esperar para conferir. É isso, amigos. Até a próxima.